fazendo? Tô filmando. Filmando? Filmando o É, quê? filmando uma aranha e um escorpião brigando. Escorpião? É. Tu sabes o que é escorpião? Sei. É que o escorpião mordeu, matou. Quê? Então, Mordeu, ele matou. tá aqui. Ficou. Ele tá aqui. Tá aí aonde? Tá aqui. Tá aqui nesse canto. O negócio do papel. Que eu tô fazendo, tá fumando escorpião. É, um Aonde? escorpião e uma aranha. Aonde tem escorpião aqui em casa? Aqui? Deixa eu ver. Que? Tô filmando. Ele tá preso na teia de aranha. Não chega muito perto. Escuta, vem mais, escuta.
Sim, mas ela só não estou me falando, não estou me falando, olha como ela tinha na vida.